quase pensávamos para lavar a roupa aqui. Aí ela já estás a gostar disso, não estás? Estás a começar. Ai! Ai! Vai! Estás a começar a curtir, não estás? Não curto isso da bicicleta. Mas se calhar não pode fazer. Olha, que eu regulei, vou saber sem querer. Hã? Já. Sonhaste?